O medo por uma CPI ecoava na plenária da Câmara de Vereadores de Bragança. Pelo menos hoje, não haveria razões para que a sessão ordinária fosse adiada por falta de quórum. Na semana passada, dos 17 vereadores, apenas 6 compareceram no dia em que seria oficializado o pedido de auditoria para investigar a pasta da educação. Aquela sessão foi cancelada porque os 11 vereadores justificaram suas faltas. As pautas de pedido de auditoria e afastamento do secretário de Educação, Luiz Augusto Soares, têm sido empurradas com a barriga. Passando os prazos, o vereador que se opõe à maioria, Rivaldo Miranda, levou o pedido de abertura de CPI à sessão de hoje e não mais o de auditoria. Como já era previsto, o governo mostrou a força que tem no legislativo. Dos 17, apenas 3 vereadores assinaram e apoiaram uma investigação: Renato Oliveira, Bruno Lima e Rivaldo Miranda, autor do pedido. Meu posicionamento nessa casa, nesse dia de hoje, foi um posicionamento de representante do povo. Eu, enquanto presidente da Comissão de Educação, me senti desrespeitado quando fiz um ofício solicitando alguns documentos da educação, no qual não fui atendido. Então, pela minha palavra, pela minha honra, pelo meu respeito com o povo de Bragança, eu assinei essa CPI hoje. Assinei a CPI. E continuarei fazendo o meu trabalho nessa casa, que é fiscalizar e fazer o melhor para o povo de Bragança. Já se passaram mais de 15 dias e nada foi feito. Então, nos restos, assinar. Trabalho na educação, sou administrador, mas eu trabalho na educação também. Sou filho de professor, casado com professor, tenho muitos amigos e tenho parte dos meus eleitores são professores. Então, eu não posso me furtar a isso, tá? Sim, porque no clamor daquelas demandas do Sintep, dos professores reunidos, essa Câmara pactuou de fazer 3 pedidos para o prefeito: a devolução dos recursos dos professores até o dia 8, a permitir acesso restrito aos documentos da Secretaria de Educação, bem como exonerar o secretário de Educação. Ele só atendeu a devolução dos recursos, o que fez mais do que a obrigação dele, e os outros itens que ele se comprometeu com os vereadores. O próprio vereador Renato publicamente manifestou isso, que o prefeito tinha pactuado isso com ele. Infelizmente, o prefeito não assumiu o compromisso dos outros itens. Como os vereadores também disseram, e está gravado isso, inclusive, de que se não houvesse abertura e restrito dos documentos, eles assinariam a CPI. E eu fiz hoje, trouxe o requerimento de CPI para assinatura dos meus pares. Infelizmente, só a assinatura do vereador Renato, a do vereador Bruno e a assinatura do vereador Rivaldo Miranda, que consta no documento. Os contrários ao pedido de CPI afirmam que não há razão para investigar o governo. Cada um aqui que está aqui hoje no poder foi eleito pelo povo, mas a gente tem que ter consciência. Ninguém pode ser condenado antes de ter provas. Então, o que nós temos ciência, se for encontrado qualquer uma prova, abriremos a CPI não só na educação, em qualquer área do governo, mas com consciência e com materialidade. A gente não pode, por impulso, fazer uma coisa. Ele chega a afirmar que uma auditoria foi aberta. A gente já tem uma comissão que foi montada por essa casa aqui para julgar, então que ela faça e ache qualquer prova, o qual o Rivaldo vai compor e ele vai se aprofundar junto com os demais que vão estar na comissão. Aí sim. A auditoria citada pelo vereador não tem poder jurídico, ou sequer existe, pois seria formada quando na semana passada fosse posta em votação e aprovada, o que não aconteceu pela ausência da maioria. A categoria dos professores mantém sua indagação. Qual o medo de a pasta ser investigada? Por que não assinar uma CPI? Essa é a pergunta que quer calar. Por que os outros vereadores, né? Os outros vereadores não assinaram a CPI nesse momento? Essa é a pergunta que está revoltando a nossa categoria. Portanto, é mais um golpe, a gente se sente golpeado. E a gente fez, inclusive, um apelo na nossa fala há pouco, com todo esse luto que a gente está sofrendo desde o início de novembro, né? Com retirada de salário, com retirada de direito, com o assassinato do nosso professor, coordenador, da morte do companheiro Jordão. Estamos sendo golpeados a todo momento. Não esperávamos esse outro golpe da Casa de Lei.